abraçou minha paixão, me fez perder o juízo. Quando você chegou, preencheu o vazio em meu peito. Eu já nem durmo direito, eu só vivo pensando em você. Quer saber, já não é novidade que eu tô te querendo, me vivo sonhando acordado, lembrando do shot que a gente dançou. Foi de corpo e de rosto colado, cheiro no cangote cheio de amor. E naquele momento o meu mundo parou quando você chegou. Quando você chegou. Você chegou, invadiu meu coração, atiçou minha paixão, me fez perder o juízo. Quando você chegou, preencheu o vazio em meu peito. Eu já nem durmo direito, eu só vivo pensando em você. Quer saber, já não é novidade que eu tô te querendo e que vivo sonhando acordado, lembrando do shot que a gente dançou. Foi de corpo e de rosto colado, cheiro no cangote cheinho de amor. E naquele momento o meu mundo parou quando você chegou. Já começou o nosso programa Espalha Brasa. Muito bem-vindo, muito bem-vinda. E aí, pessoal, como é que foram de feriado aí? Aqui em São Paulo, muito sol, muita praia. Apesar de a praia estar aqui distante a uns 80, 100 quilômetros, mas tem uma galera que desceu. E hoje recomeçamos a vida aqui, depois desse feriadão prolongado. Forte abraço. Espalha Brasa já está no ar comigo, Zé Geraldo. E hoje recebendo a galerinha que vocês em algum momento já passaram aqui, cada um com seu trabalho autoral. Jorginho aqui da sanfona já trouxe o trabalho dele, Jorge do Rojão. Querido. O Alex Corrente também já trouxe, opa, o trabalho dele. E hoje quem está trazendo o trabalho dele, que já esteve aqui acompanhando o Alex, fizeram aqui uma... Me ajuda aqui que eu te ajudo agora, né? Tiago Fred está aqui com a gente. Olá a todos vocês, muito boa noite, Zé, boa noite a todos vocês aí que estão assistindo o programa Espalha a Brasa de hoje. É isso aí. E para fazer o programa comigo, vocês já estão acostumados, rapaz, é o blogueiro mais arretado da internet, mais de 150 mil seguidores. O nome dele é um pouco estranho, um pouco diferente, para não dizer feio. Eu estou falando de Leanderson Amorim. E agora que ele vinha para cá, o microfone, ligou o microfone, tá ligado? Vem para cá. Leandro Amorim, do blog Nordestinos Paulistanos. Feriadão aí, o cara em casa. Boa noite, galera. Boa noite. Valeu, boa noite. Obrigado pela presença aí. Vocês também aqui marcando presença. Obrigadão pelo carinho de sempre aqui com o programa Espalha Brasa, o programa mais arretado do Brasil. Programa de forró da cultura. Fala em Brasil, Zé Geraldo. Hoje é o descobrimento do Brasil, dia, né? Hoje é o Brasil. Mas, rapaz, Brasil. É um dia. A Luísa tá até, a minha filha tem 10 anos, tá até estudando isso, dia do FICO, independência. Mas a gente tá cada dia mais menos valorizando essas então, datas. Rapaz, né? Eu falei você isso. Você não me lembra? Filhos, é poucos, né? Emissoras falando, bem pouquinho mesmo. 519 anos, rapaz. O nosso país. Foi ontem. Né? Foi quase ontem, é, 519, quase só isso. 519, cara. Valeu, gente, obrigado, aproveite bem aí o programa. Forró, cultura nordestina brasileira com esses artistas. Show de bola, isso aí. Nosso programa que tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa vai valorização de iniciativas culturais. Estamos aqui de segunda a sexta-feira, das 8 às 9 da noite e também das 9h30 às 10h30. Hoje começamos um pouco mais tarde, porque o Zé não chegou ainda, mas o Tiago Fred chegou. Vamos começar, Tiago, vamos começar. E já estamos no ar aqui, levando o melhor da música brasileira, no nosso caso aqui, com a pitada da música nordestina, com o forró,
que é o nosso norte aqui do Espalha Brasa. Tiagão, você nasceu em Sampa? Nasci em São Paulo. Acho que você já me falou aqui da outra vez. Como é que o forró entrou na tua vida? Como é que você foi para o forró, cara? O forró entrou na minha vida numa história muito curiosa. Eu não morava aqui em São Paulo, capital, né, naquele momento. E eu vou confessar que eu comecei a ir pro forró porque as garotas mais bonitas da cidade iam pro forró na época. E eu pensei, eu tenho que estar aqui nesse meio, é nesse meio que eu quero me enfiar. Mas eu não comecei. Qual cidade que era? Em Caraguatatuba. Caraguatatuba. E aí, mas eu não comecei. Comecei só indo dançar mesmo lá em 97, 98. Pela dança. Comecei a tocar só em 2001. E hoje você tem algum trabalho já gravado? Eu tenho músicas gravadas para serem lançadas agora esse ano, até a metade do ano. Temos 3 músicas para serem colocadas nas plataformas digitais. Diz que logo mais. Até porque a gente pergunta, eu sou de uma época que se gravava trabalhos, a gente pergunta por perguntar, mas hoje nós estamos na era do single, né? Na era do single e das plataformas digitais. É, exatamente. Mais fácil de espalhar para o mundo. Espalhar braça. Mas você já participou de outras bandas, outros trios? Sim, sim. Qual foi o primeiro trio? Primeiro trio ou banda foram duas, já entrei em duas de uma vez. Entendi. Simultaneamente você estava em duas. É, você faz igual o Jorge do Rojão da vida, assim, que toca. Isso, pulava de banda em banda. Chamou, tá indo. Me chama que eu vou, né? Tipo assim. Tinha duas bandas. Primeira banda de todas mesmo foi o Chiado da Chinela. Chiado da Chinela. Meu grande amigo Paulo Evaristo. Dê notícia do Paulo. Hã? Me dê notícias do Paulo. Paulo agora tem muitos filhos, muitos cachorros, advogado. Tá, e do motoclube, do pessoal do Pinga Óleo lá do ABC. E o forró não mais? Forró não mais, tem muitos filhos, muitos cachorros, não dá pra ele mais. Tá certo. Aí com o Rasta Sandaia, depois as duas bandas viraram uma só, virou Forró Chiado. Do Forró Chiado eu comecei a pular mesmo assim, aí fiz show com um monte, eu comecei a fazer show com mais trabalhos de outras pessoas também, acompanhando outras pessoas. Músicos, né? E aí fiz parte aí do trio Alvorada com o Jorge, inclusive, durante uma época, e depois carreira solo desde 2012. Perfeito. Esse nosso convidado de hoje é Tiago Fred, falando um pouco da sua história e contando. Essa primeira música é? Essa primeira música é do meu grande amigo Vinicinho Magalhães. Carlos. Do Espírito Santo. Essa música é Quando Você Chegou, é uma das que sairá agora em breve, até o meio do ano, tá nas plataformas também. Essa próxima de quem é? E qual o nome? Essa próxima eu vou fazer uma música que eu gravei há muito tempo atrás. Chama De Rosto Colado, também é do Vinicinho e do Bruno Becassis, a galera lá do Espírito Santo. Galera do Espírito Santo, boa de composições. Tem músicas com muitos capixabas. Tiago Fred, manda bala. É o Espalha Brasa. Shot desse, né, não, vaqueiro? Ah, é bom demais. Quando olho nos teus olhos, eu sinto uma vontade louca de beijar a tua boca. Teu beijo é doce feito mel. Felicidade que chega açoitando o meu peito, deixando sem jeito esse meu coração. Tu és minha flor, linda como o sol ardente do verão. É só parar e perceber que eu estou te amando. Tão linda flor, tão bela flor, beleza da cor morena me faz viajar. Vem fazer parte de mim, vou lhe mostrar que a vida é melhor quando estás comigo, amor. Quero dormir ao seu lado e de rosto colado acordar com você.
teus olhos eu sinto uma vontade louca de beijar a tua boca. Teu beijo é doce feito mel. É uma felicidade que chega açoitando o meu peito, deixando sem jeito esse meu coração. Tu és minha flor, linda como o sol ardente do verão. É só parar e perceber que eu estou te amando. I love you. Tão linda flor, tão bela flor, beleza da cor morena me faz viajar. Vem fazer parte de mim, eu vou lhe mostrar que a vida é bem melhor quando estás comigo, amor. Quero dormir ao seu lado e de rosto colado acordar com você. Aquele abraço, Dona Yara. Nosso convidado de hoje é Thiago Fred, acompanhado por Alex Corrente e Jorge do Rojão. É a galera que está fazendo aqui a parte musical do Espalha Brasa de hoje. E além da página do Espalha Brasa, da página do blog Nordestinos Paulistanos, duas rádios também transmitem a gente. Rádio Tapero AFM, lá na rádio da minha terra natal, no estado da Paraíba. E também a rádio web Aroeiras Digital também transmite o nosso programa Espalha Brasa, que tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai, Valorização de Iniciativas Culturais. A Socorro Santos, boa noite, galera. Seja bem-vindo sempre. Boa noite, Socorro. A Socorro Santos é o Cicinho, vocalista, né? Que usa o perfil da esposa, uma coisa desse sentido, rapaz. Deixa a gente confuso, né, meu? É... Fredão, malandro. Eita que esse Espalha Brasa tá sempre arretado de bom. Obrigado, Ludmila Corrente, é isso mesmo? Minha irmã. Beijo da mana. Beijo. Show. Mazinho do Acordeon está em Itaúnas. Forte abraço aos meninos aqui, viu? Alô, e logo estaremos em Itaúnas novamente. Júlio nos espera. Nayara Pérez, só menino bom, seus lindos. É nóis. Beijo, Nay. E a Yara Braga. Yara Maria Rocha Braga, saudade, meninos. Ê, Dona Yara, saudade, beijo, viu? Beijo. Show de bola. É, Thiago Fred hoje no Espalha Brasa de hoje. Leandro Samorim, é com você, cara. Bora lá, mais um boa noite pra galera que tá entrando agora. Beijão no coração de vocês aí, valeu. Aproveite bem aí o forró, gente. Vamos lá, começar aqui com Zé Ferreira. Grande abraço, Zé Ferreira. Alô, Zé. Aquele abraço, Zé. Oh, abraço do Jorginho, hein? Aí, Zé. Matias Sociais do Forró. Zé Geraldo, Leanderson Mourinho, um forte abraço. Parabéns, Espalha Brasa. Um abraço aí aos meninos do trio Jorge. Vi. E esse trianguista retado. É o Matias. Valeu, Matias. Valeu, Matias. Silvani Martins, boa noite, galera de João Pessoa. Compartilhe a gente, começa a compartilhar. Ela é retada, viu? Começa a compartilhar. Compartilhe que eu já compartilhei. Se compartilhar, sobe, hein, gente? É. Vamos lá, para chegar no amigo do amigo do amigo, tem que compartilhar. Ela que falou tudo isso aqui, Zé. Ela é retada, essa mulher. E o Renato da Barrusque Modas já tá de olho na gente, como sempre, nosso parceiro aqui. Olha. A moda que marca da cabeça aos pés. Falou que a gente hoje não tá tão belo, viu, Leandro, sua mãe? E você sabe por quê, né? Ih, rapaz. Porque não estamos de Barrusque Modas. Mas calma Modas aí, hoje. Que deve ter alguma coisinha ali da Barrusque ali. Daqui a pouco, tem a hora. Manda pra mim que eu uso. Dá pra gente também. Tá, pode mandar, aqui, né? Ó, tá faltando Barrusque nos cabos aqui, rapaz. Aí, ó. É, Larissa Lima, oi, boa noite, gente. Obrigado aí por fazer esse programa maravilhoso. Opa, valeu, Larissa, boa grande noite, abraço. Larissa. Giovanni Diogo, boa noite, Piracicaba, São Paulo. Olha que beleza, valeu.
Pou sanfoneiro, é pum, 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 é. É o Pou, é o Pou, é o Pou, é o Pou. Boa noite, meus amigos, Geraldo e Leanderson Amorim, vocês são os cabras, parabéns pelo programa, tá nota 10, valeu, pô. É o Espalha Brasa. Compartilhando a Silvani, que é a espalheira aí do Espalha Brasa, valeu. Eri Vieira, boa noite, gente, boa noite. Nélio Rodrigues, manda aí um alô pra mim aqui em Vazedo, Bahia. Tô ligadinho aí no... Valeu, Vazedo, Bahia. Forte abraço. E aí, Eri Vieira, amo forró, sou da terra do forró. É, que beleza. Francisco Almeida, boa noite, gente. Luciano Rodrigues Badu, boa noite pra vocês aí. Boa noite, galera aí do Forró. Boa noite, muito boa noite. Eri Vieira, espalha brasa, é tudo de bom. Vamos espalhar a gente. Valeu, Eri. Marcelino Rodrigues, boa noite, galera do Espalha Brasa. Eu queria que vocês mandassem aí um alô pra Sandra, minha namorada, que mora na Vila Matilde, também para minha cidade natal, Serra Talhada. Aí é. Opa, Serra Talhada é Pernambuco, qual é o nome dele? É o Marcelino Rodrigues. Marcelino, um forte abraço aí para Sandra, né, que é a namorada dele. Obrigado, Sandra. E ele mora obrigado, pertinho, Marcelino. É meu vizinho, rapaz, Vila Matilde ali, bem... Tá do lado, hein? Ali, ó. É. Valeu, garoto. Maria Medeiros, lá de Passo Fundo, no Rio Grande do Sul. Abraço, Deus abençoe todos vocês aí, tá bom demais aí com essa galerinha. É, Thiago Fred. Obrigado, isso. Sérgio Vitor. Pra todo mundo do Rio Grande do Sul também. Ela, essa, a Maria, ela viaja, tá no Rio Grande do Sul, daqui a pouco ela vai lá pros estrangeiros, né, Zé? Mas sempre ligada no Espalha Brasa. Tá ligadinho, né? No Espalha Brasa. Valeu, Maria Medeiros, grande abraço. Sérgio Vitor, manda aí um alô pra todos de Mamanguape, na Paraíba. Opa, Mamanguape, Paraíba, forte abraço. Olha o cabra aqui, rapaz, pai d'égua. Você conhece esse cabra, Zé? O Nonato? É, Raimundo Nonato de Andrade. É o pai d'égua, hein? Pai d'égua. Boa noite, Espalha Brasa, Zé Geraldo. E o pai d'égua tá fazendo forró ao vivo lá. Hoje ele levou a dupla lá, Edinho e Nayara, eu acho. Rapaz, tá bacana, show de bola. Parabéns, hein, pai d'égua. É, que show. Vera. Rádio Conectados. É, conectados, né? É, ele levou já o Ailton, né? Do trio. Levou. Do Nego, do Acordeon. Forte abraço. É. Sérgio Vitor, manda aí um alô pra todos de Mamanguape. Ele repetiu novamente. Grande abraço pra você, Sérgio. Luzinete Figueiredo. Luzinete é sua parente? Minha cunhada, rapaz. Aí. Tá ligadinha. Boa noite, cunhado, e todos vocês. No mínimo, né? Tiagão. Justíssimo. É da Chapada justo. Diamantina, né? Lá Itaberaba, Chapada Diamantina. Oh, que beleza. Boa noite, tá mandando. Quem conhece noite, a Chapada você, é o. Boa noite. Boa noite. Ovo bom. Quem conhece a Chapada bem é o Jorge do Rojão aqui, né? Jorge? A Chapada é a minha terra lá. Ficou enfiado lá no Vale do Capão quantos dias lá? Quase uns 2 meses. Rapaz, e eu sendo modesto aqui, achou que fosse só uma semaninha? Eu tava lá colhendo cogumelo, café. Comeu cortadinho de palma ou não? Sim, comi. Lá em Chique de Iguatu? Lá tem a coxinha de jaca também. Coxinha de jaca? Pai do céu. Cortado de palma, você comeu? Comeu. Que diabo é isso? Não conhece, não? Cortado de palma é bom, rapaz. É o cortadinho de palma. É rapaz, os boi comem, a vaca cara. Come, mas é bom para aquela palma, sério, aquele cacto gostoso, que usa para vaca lá em Chique de Iguatu, que tá ali... Ali perto de Andaraí, eu acho que pertence a Andaraí, Lençóis, eles fazem um picadinho assim, tempera. E os boi gol. Não, é verdade. Na próxima vez você vai lá e pega. Na próxima vez você chega lá, ó. É bom, viu, rapaz? Eu quero comer cortadinho de palma, o pessoal do Espalha Brasa falou que é bom, que é gostoso, quero comer. E manda vídeo aqui pro programa. E manda pra cá pra compartilhar. É, Vera Ribeiro, estou assistindo aqui no Rio de Janeiro, estou gostando do programa. Valeu, Vera. Alô, Sérgio. Rio de Janeiro. Sérgio Vitor. Manda aí um alô pra todos de Mamanguá. Rapaz, ele tá repetindo. Nós vamos cobrar desse cabo ou não, não, né? Não, é só aluno. Rita Cecília, boa noite, povo lindo. Deve ser os meninos. Deve ser os meninos aqui, ó. Pode estar falando do Jorge. São seus olhos, ó. Obrigado, amigo. O Zé Geraldo é uns caras meio desajeitados, viu? Exótico, desajeitado. Exótico. Rita Cecília, boa noite, povo lindo. Aí, galera, gostou. Luzia Ferreira, boa noite, galera. Manda aí beijos pra Heloísa, minha netinha. Aí. Beijo, Heloísa. Beijo, Heloísa.
Beijo pra vovó também, ou vovô, não sei. Isa dos Santos assistindo, Eri Vieira, obrigado aí galera do Espalha Brasa, estou aqui em Sumaré, São Paulo, é isso aí. Na região de Campinas. Ô, Mica, tem alguma música aí pra bomba, TV Fama, tipo assim? O Nino Brau falou que já beijou um deles aqui, hein? Oxe, você não vai contar quem é. Deixa de ser bocão, cara. Deixa de ser bocão, vou ficar falando suas intimidades com os outros assim ao vivo. Ele adora falar as intimidades da gente. Já deu pra descobrir quem foi, né? Não, tô defendendo vocês, cara. Tô defendendo vocês, cara. Não sei quem foi. Esse cara é um mentiroso danado, bicho. Não sei de nada. Deixa eu ver aqui mais o Felipe Santana. Opa, Fred, Alex e Jorginho, aqui do Baragorete. Parabéns aí, abraço. Filipão, daqui a pouco tamo aí, tomando aquela já. Hoje é segunda-feira de... Mim, sem gelo. Forró de terno. Quem tá lá hoje? Lembra? Forró de terno, eu lembro. Tom Silva. Will Santos. Olá, Will Santos. Bora, Godó. Edmar Peixinho, do Coisa de Zé. Edmar Peixinho. E... Rogerinho do Raiz do Sertão. Rogerinho do Raiz do Sertão. DJ Pátio Nascimento. E a galera que chega lá e vai participando. E nós depois também vamos pra lá. Que é o famoso... Beleza. Forró de terra lá do Remeleixo Brasil, é isso aí. É Micaele Ferreira, manda um salve aí. Estou em Goiás, estou assistindo, parabéns pelo programa. Valeu, Micaele. Ô, Goiás, bom demais. José Irã, boa noite, Zé Geraldo, Leandro Samorim. Já estava com saudade de vocês, fiquei dois dias sem assistir o programa. Como é que você conseguiu, rapaz? Dois dias sem assistir o Espalha Brasa? Vai ficar doido, bicho. Tiago Lopes, só os meninos bons, parabéns aí pelo programa. Tchau, Felipe minha. Maia, eu amo vocês três, que som transcendental, hein? Pai, o cara. Muito obrigado, a gente também te ama. Certeza. A Vilma Maria, cheguei. Ah. Vamos espalhar brasa, forró pelo mundo, parabéns pelo programa. Simone Macedo, sucesso, Thiago Fred. Neto Gomes, Thiago Fred, Alex e Jorge, que trio, hein? Espero vocês logo, logo aqui em Bauru, no Classe A Roots. Ô, beleza. Ó. Etienne Darcy. Chama nós e contrata. É, olha, ao vivo, hein? Ao vivo, hein? Agora vai ter que levar de qualquer jeito. O telefone tá aí no GC aí do programa. É, viu? É só combinar o cachê agora. É. Etienne Darcy, parabéns, meninos. Valeu. Andrei Lino, boa noite, galera. Wagner Renato, Black Panther, Mito, é isso? Quem que é o Black Panther, Mito? Pensei que fosse o cara tava falando com outra pessoa, mas é com vocês mesmos, né? É, que eu tô com a camisa do Pantera Negra. Ah, então é isso, velho. Vavá, Júlio Vavá. Tiago Lopes, eu e a banda Caiana mandamos abraço pra esses irmãos aí, show de bola. Os amigos do Caiana. Caiana, aquele abraço. Gleice Miranda, sensacionais. Kiko Miranda Oliveira, parabéns, Fred. Põe pra moer, rapaz. Deixa com nós. Luiz Carlos Blanca, tô discotecando o som dos meus três amigos aqui na Austrália. Blanca. Nosso amigo Blanca. Valeu, Blanca. E a Carla Mota, amigos queridos. Obrigado, Carlinha. Beijo, ela que tá em Bauru também. Mãe do Pedrinho. Popoff, que dia 27, né, Leandro Samorim? É. Dia 27, inaugura a Cordelteca. Olha que empreendimento desse menino, hein? Pedrinho. Valeu, Pedrinho. Sucesso aí. Valeu, Carla. E um abraço aí pro Marcelo. Até a manteiga derrete, né? Vamos embora? Vamos de música? É bom. A próxima música eu escrevi com dois grandes amigos meus. É, com o meu querido Léo Braga e com o meu querido Alex Corrente. Opa! Aqui, ó. Essa música é Só Não Pode Vacilar. Só Não Pode Vacilar. Galera. Não pode vacilar. Espalha Brasa. Thiago Fred. Logo pro buchicho, firme o pasto, gingado pra de fora não ficar. Tá, tá. Corre, se ajeita, aperta e funga, que hoje a farra vai ser boa, a mulherada quer dançar. O desmantelo é pesado, é bem quentinho, ela puxa, a noite não vai ter fim. O sanfoneiro puxa o fole, todo mundo se sacode, forró bom só presta assim. A mulherada tá querendo, tá, tá. Tá querendo chamegar, tá, tá. Tá a noite inteira, tá, tá. Chama logo pra dançar, tá, tá. A mulherada tá querendo, tá, tá. Tá querendo se arrumar, tá, tá. Pra não ficar de bobeira, tá, tá. Só não pode vacilar. Se liga no recado, povo.
Venha logo pro buchicho, firme o pasto, gingado pra de fora não ficar. Tá, tá, corre, ajeita, aperta e punga, que hoje a farra vai ser boa, mulherada quer dançar. O desmantelo é pesado, é bem quentinho, ela puxa o arandino, não vai ter fim. O saboneiro puxa o fole, todo mundo se sacode, forró bom só presta assim. A mulherada tá querendo, tá, tá, tá querendo chamegar, tá, tá, pra curtir a noite inteira, tá, tá, chama logo pra dançar, tá, tá, a mulherada tá querendo, tá, tá, tá querendo se arrumar, tá, tá, pra não ficar de bobeira, tá, tá, só não pode vacilar. Se ligou? Se ligou aqui no Espalha Brasa? É, o Espalha Brasa já está no ar, já faz alguns minutos aqui, recebendo hoje Thiago Fred, aqui na Zabumba, no vocal, no triângulo Alex Corrente, e na sanfona aqui, Jorge do Rojão. Até esse dia se chamava Jorge Donadelli, mas ele vai mudando o nome e a gente vai acompanhando, né, Jorge? O Espalha Brasa tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai Valorização de Iniciativas Culturais. E o Léo Poeta, rapaz, mandou uma frase aqui, mandou um texto bacana. Só que eu comecei a ler o texto ali, quando eu fui ver agora, o texto já sumiu, já rodou. Mas falando do descobrimento do Brasil. Aí, o Brasil é um povo que o Cabral descobriu, mas a gente se descobriu depois, que é rico em cultura. Enfim, obrigado pelo texto aí. Léo Poeta, que está sempre ligado aqui no Espalha Brasa. Ele que é da Rádio Nova SP, também já teve no palco do Espalha Brasa. E conhece muito de música brasileira e principalmente a música nordestina. Valeu, Léo Poeta. Deixa eu ver mais quem está ligado aqui na gente. Leandro Samorim, tem alguém aí no ponto aí, Leandro? Tem, vamos lá. Porque eu tô achando aqui que sumiu, como eu te falei. Mas o Edivan Oliveira... Rapaz, 8 horas em ponto, ele já tava perguntando, cadê o forró? Uhum. Tá aqui, ó, Thiago Fred. Fiel, é um... E o Ailton também, fiel, rapaz. É um espalheiro de primeira. Oi? O Ailton também. O Ailton também perguntou, cadê o forró de hoje? Cadê o forró? O caba tá aqui. Lá ligado. Tá aqui. Aí, demorou, tá, mas chegou. Aí demorou, eles chegaram, não. Eu falei, os cabas estão... Na verdade, esses cabas aqui era pra estar aqui 9 mesmo, gente. É. Não foi eles não, viu? A gente tá adiantado. A gente tá adiantado. Mas a galera tá compreendendo. Valeu, bora. Então. Eri Vieira, vamos começar aqui com Eri Vieira. Obrigado aí, gente. Valeu. Obrigado, Espalha Brasa. Rogério Maciel, manda aí um abraço para todos de Campo Grande, Rio de Janeiro. E Campo Grande. É lá em Espírito Santo? Não, Rio de Janeiro. Grande, não, de Janeiro. Você? Eu sou do Espírito Santo. Espírito Santo, é lá pertinho Linhares. Do cabra aí. Cleusa Washington. Olha, vou mandar boleto, viu, Zé? Eles estão aproveitando que aqui. O que tá divulgando aí? É Cleusa Washington. Coisa boa. WM Fretes, direto pra Limeira. WM Fretes. Concorrente, o Roquinho Mudanças. Tá vendo? Roquinho Mudanças. Tá vendo o que tá acontecendo, o Roquinho? O Roquinho. Você não chega no Espalha Brasa, bicho? O Roquinho, depois que a gente falou que ia cobrar, ele nunca mais... Não, o Roquinho tá sempre ligado. Tá ligado, né? Assiste sempre. Nunca mais assistiu. Nunca mais assistiu. Não vai cobrar, não, pô. Pode falar. É brincadeira, Roquinho. Luzinete. A Luzinete gostou. Zé Geraldo acho que tá pagando pra ela lá. Falou, todo dia você entra aí pra dar uma somada lá no programa. Muito bem, amiga Eliana. Essa é de Barra da Estiva. Dê um alô pra Barra da Estiva aí, Zé Geraldo. Alô, Barra da Estiva, no estado da Bahia. Forte abraço aqui do Espalha Brasa, hein? Maria Edivane, Cabral de Lima, eita fozimbão, gente, olha aí. Helenilda Miguel, lá do Pernambuco, grande abraço, Helenilda, valeu, obrigado pela presença. Eita forrozinho arretado de bom, estou aqui dançando com Baú. Opa! Baú, você conhece Baú? O Baú, é com Baú, é o cunhado. É Baú? É outro cunhado, é Baú. É Baú. É, mas rapaz, também o cara com um apelido desse, Baú, é Baú. Baú. Complicado, né? E Rose de Nalva, diz que tá lá no forró da festa. Ô, louco, rapaz, a festa tá boa. Ah, diz que bom. Jogaram o sofá pro canto lá e tá descendo a lenha. Assim que é bom. É? Aí. A gente gosta. É assim que é bom. Raimundo Nonato, manda aí um alô pra Rio Claro, São Paulo. Olha aí, que beleza. Alô, Rio Claro, forte abraço. Rochedo do Nordeste, vamos espalhar brasa, gente. Opa. Valeu, Rochedo, tá em Pernambuco, hein? É. Ô, Rochedo, tá não, acho que tá em Vitória da Conquista.
Rapaz, Zabumba? Tá na hora de falar da Zabumba? Essa Zabumba pode ser sua? Rapaz, eu tô sabendo disso. Essa daqui? Não é essa. Não é essa não, né? Mas é do mesmo cara que fez essa aqui. É, do Zezito? Sim. Rapaz, olha aí. Esse fabricante, meu amigo. Então, Zezito Pereira. O que é que você acha do cara receber uma Zabumba feita pelo Zezito, Fernando? Eu tô concorrendo também. Eu botei meu nome lá. Eu divulguei, fiz tudo mais. Tô concorrendo também. É ótimo. Excelente instrumento. É, de primeiríssima qualidade. Olha aí. Isso aí é o crédito do cara que usa mesmo a Zabumba. Há muito tempo. É, há muito tempo. Essa Zabumba pode ser sua. Pode ser sua. Já tá na telinha, Mica? Já tá na telinha pro povo aí. É, gente, vai lá na nossa página, tem lá uma postagem do dia 15, né? Então lá você vai lá, tem que curtir a nossa página para você concorrer a essa Zabumba. Você vai curtir o post e lá no nos comentários você vai colocar eu quero. Não coloque nada a mais e nem a menos. É, eu quero, porque na hora que o sistema começar, igual aquele lá do Silvio Santos, começar a rodar, né, Leandro Salmorim? É. Ele vai achar, ele vai se guiar, se o cara postou, se o cara curtiu a página, curtiu o post e se ele escreveu a frase eu quero. Né? O sorteio vai ser dia 30 de abril, nesse palco, com a presença do Zezito Pereira, cara que faz tamborins, faz zabumbas, faz tamborins, faz pandeiros. Faz pandeiro. Rapaz, eu levei um pandeiro pra ele, lá que ele fez, né? Lá pra França, em fevereiro. Levei um pandeiro pra um rapaz de lá. Sim. Fez uma encomenda, como eu tava vindo pra lá, eu levei um pandeiro dele. Olha aí. Visita é fenomenal. E você conseguiu voltar com o pandeiro dele? Todo mundo queria, né? Aí você falou, não, esse aqui é meu, né? Compra do cabra que ele manda. É. Mais fácil. Mais um testemunho aqui, ó. Tá aparecendo a... São vários, né, rapaz? Todo mundo que vem aqui compra os produtos do homem. Quem usa os produtos do Zezito Pereira realmente faz questão de endossar que o produto é de primeira. Aprovado. Então você que tá precisando de zabumbas aí, de pandeiros... É, tamborins. De carrom, de surdo, de instrumento de pagode, instrumento de percussão em geral, a maioria feito de madeira, pode procurar o Zezito. Zezito Pereira, ZVI Percussão. Essa Zabumba, gente? Pode ser sua. Pode ser sua. É. Depois de todos esses testemunhos aqui dos músicos, a gente falou pouco hoje, porque vários, os caras. Rapaz, falaram aqui. É, temos também o apoio da Barrusque Modas. A moda que marca da cabeça aos pés, né, Leandro Salmorim? Tem umas camisas também, né, deles, né? Camisetas, camisas, polos. Rapaz, vai lá no Insta, vai no Facebook, é Barrusk, Barrusque Modas. A moda que marca da cabeça aos pés. E tem uma camiseta também, eu não me lembro o nome do trio. Foi o trio que vieram aqui e deixou também um presentinho aí. Ah, trio Soriano. Soriano, é. O trio Soriano deixou uma camiseta. Vai junto também com a Zabumba. É. E também o Barrusque também vai dar uma... Vai ser para a mesma pessoa que ganhar? Exatamente. Uma camiseta e um boné também da Barrusque Modas. Vai recheado. Quem ganhar essa Zabumba, rapaz, vai receber coisas. Você vai mandar para qualquer lugar. Para qualquer lugar. Ah, bem lembrado. A Zabumba vai levar essa promoção para qualquer lugar do Brasil. Não pode ser fora do Brasil. Agora, temos algumas exceções que pode ser para Buenos Aires. É. Não a da Argentina, mas Buenos Aires, lá de Pernambuco. Né? Califórnia. Califórnia também pode ser. Pode? Jardim Califórnia, lá em Barueri, por exemplo, pode ser. E Assunção, Zé Geraldo? Assunção não é do Paraguai, mas a Assunção da Paraíba. Japão. Pode também. Jardim Japão, na Zona Norte de São Paulo, aqui na capital. Tem algumas exceções, mas é para qualquer lugar do Brasil, do Oiapoque ao Chuí, Altamira, Gentil do Ouro, Gentil Taperoá, do Ouro, Caraguatatuba, Linhares, lá no Espírito Santo. Enfim, qualquer lugar do Brasil ganhou, vai receber a Zabumba, tudo pago pelo Espalha Brasa, de excelente qualidade, como a galera já falou aqui. Zezito Pereira, da ZVI Percussão. Show. Vamos de música? Bora. Essa próxima música, ela já tá para download disponível. Se chama Saindo na Maldade. Eu escrevi com meu grande amigo Léo Braga também. Léo Braga. Mais uma. Léo Braga tem quantas? A última vez aqui, eu acho que tava 5.565 músicas. É, eu não sei. Tô brincando. Sei que são muitas. Inúmeras. É bastante. Comigo já tem algumas. Com o Alex tem mais um tanto. Tem. Somando as parcerias, já deve ter passado. Inclusive, o mês que vem eu gravo mil. Mais uma. Olha, né? Que bacana, cara. Vamos lá. Thiago Fred. Música.
hoje eu tô saindo na maldade. Essa noite eu quero farrear, quero te dar beijo no cangote. Vou fazer de tudo pra te namorar. Até suas amigas estão falando que hoje eu me arrumei pra te pegar. Já faz tempo que venho te olhando, cuidado, não vá se apaixonar. Mesmo que seja só por hoje, nessa brincadeira eu vou te apertar. Quero ver você se derreter, pra nunca mais esquecer do chocolate que eu vou te dar. Quero ver você se derreter, pra nunca mais esquecer do chocolate que eu vou te dar. A Páscoa acabou, mas o chocolate não, amor. Vamos aproveitar que tá tendo. Hoje eu tô saindo na maldade, essa noite eu quero farrear. Quero te dar beijo no cangote, vou fazer de tudo pra te namorar. Até suas amigas estão falando que hoje eu me arrumei pra te pegar. Já faz tempo que venho te olhando, cuidado, não vá se apaixonar. Mesmo que seja só por hoje, nessa brincadeira eu vou te apertar. Quero ver você se derreter, pra nunca mais esquecer do chocolate que eu vou te dar. Quero ver você se derreter, pra nunca mais esquecer do chocolate que eu vou te dar. É tão bom. Essa daí é a pegada chocolate? Tô falando aqui, o Lucas Parreira, né? Tem a ver, tem a ver. Na verdade, essa música foi feita com a palavra chocolate de propósito. Uhum. Mas a pegada chocolate é anterior à música. O Denis Bobaião, Curitiba, ligado no Espalha Brasa. Abraço, meninos aí, rapaziada, Denis, da pesada. Aquele abraço. Logo mais passaremos aí pro Curitiba aí, hein? Josenaldo Inácio da Silva, um abraço para... É, Mildinho, estou em Caruaru. Grande Mildinho, essa bombeira da pesada aí, ó. Aí sim. Lá em Pernambuco. Irimum. O atentado da Zabumba. É, boa noite para todos vocês. Esse forró aí é muito bom, gostei. Valeu, atentado, sempre ligado na gente. Muito obrigado. Trio Mambucaba, tá no Rio de Janeiro. Falou que vai passar aqui no Espalha Brasa. Opa, venha para cá, rapaz. Vem. Lucas Oliver. Abraço pra vocês, cambada de mal acabado. Ah, sim. Um reconhece o outro, né, Lucas? Lucas é o contrabaixista do Nando Nogueira. Certo, já esteve aqui também no palco do Espalha Brasa. Valeu, Lucas. Zé Pandeiro, eita forrozinho, bom danado. Tô gostando, viu? É, Gabriela Lombardi, beijo meninos, um especial pro sanfoneiro. Oi, Gabi, um beijão. Madruga Fábio, abraço pra todos aí. Fred é sucesso. Tamo junto, meu amigo. Ele nasceu no mesmo dia que eu. Rapaz, o Madrugão, Madruga, é. Fábio Madruga. Que dia que é mesmo? 24 de junho, dia de São João. 24 de junho, beleza. De São João. Por isso que os caras colaram no forró, bicho. São João, 24 de junho. Não tinha como escapar. Não tinha como, né? Não foi por acaso. É, Riedson do Acordeon, rapaziada boa de forró, parabéns. É, isso mesmo. O Josenaldo, o ex-trio Girimu, né? Rapaz, trio Girimu. Mesmo. O trio Girimu era radicado em Minas, né? Eles ficavam em Minas. Sim, em Minas mesmo. Exatamente. O Kleber Gonzaga, um abraço pro trio. Sei que Alex Corrente tem um musicão também bom. Pra gente ouvir. Aproveita e manda e peço pro Kleber, vai lá no canal do Espalha Brasa, que lá tem um programa do Thiago Fred. Do Alex Corrente, quer dizer. Lá tem um programa do. O Alex já esteve aqui no palco do Espalha Brasa, só mandando as coisas dele aqui. Vai lá no nosso canal no YouTube, Espalha Brasa, que procura lá o programa especial com Alex Corrente. Valeu. Recomendo. Recomendo. Você, inclusive, recomenda. É por isso. Eu estava com ele no dia também. Se não fosse por mim... Aí você nem estava endossando, né? O Luciano Magno Rodrigues, esse trio tem aquele balançado bom. Parabéns, meninos. Ei, alô, Brasília. Pessoal de Brasília, meu amigo Luciano. O Theo Menezes, cada dia melhor o Espalha Brasa. Parabéns a todos. Avisa aos forrozeiros que amanhã tem banda Sarrabulho
no Remelexinho, 7h30 da noite. Amanhã, no Remelexinho, 7h30 da noite, banda Sarrabulho, entrada camisa do Vasco na faixa. Valeu. É, forró do Limoeiro, aí sim. Meninos, parabéns. Oh, pessoal do Forró do Limoeiro, abraço aí. É o Tony, o senhor, qual o nome do senhor lá mesmo? Seu Nelson. Seu Nelson. Caramelo e todo mundo. E toda a galera. Deise Mazarino, boa noite. Que loucura, hoje esses três amados. Alex Corrente. Deise. Faltou você no Lata Forrozeira, viu, Alex? Beijão, meus amores. O Chocolate do Forró, Thiago Fred. Beijo, Deise. Aconteceu no Forró. Aconteceu no Forró. Era que... passou o final de semana lá no enfiada no Nata, inúmeros vídeos, curti alguns, vi alguns shows. Obrigado, viu? Valeu. É, José Naldo, opa, tá ligado que é o Mildinho. Théo Menezes, gostei do trio, toca trio Virgulino. Pedro Pereira da Silva, boa noite, rapaziada, sou do Presidente Prudente, ligado no Espalha Brasa, obrigado. Joel Feitosa, toca um forró de trio nordestino, eu nasci dia 30 de junho. Amo, gosto muito de forró, estou em Pão de Açúcar, município de Taquaritinga do Norte, em Pernambuco, Brasil. É longe. E o Vinil Marçal, monstro, PCF. PCF, pé de serra, forró, não, pé de serra não, você não é forró. Primeiro comando forró, PCF. Olha aí a galera, bicho. Bisbral. Leandro Saborim, vamos ver aí quem tá ligado através do blog Nordestinos Paulistanos. Agora você falou que o Alex está lá no canal do Espalha Brasa. Agora o Thiago, Jorginho também já está no Já está lá. É, no canal. Está lá no meio do canal. O Thiago é o número 214. Decora esse número. Cara. Espalha Brasa 214. É, olha aí. Hashtag 214, vamos, né? É melhor botar o nome dele lá, rapaz. Tem tanta numeração no mundo, rapaz. Bota o nome do cara, né, meu? Bota Thiago Fred. Não, mas acha também. Hashtag 214 você vai achar lá no canal do Espalha Brasa. 214 programas, tá show de bola, tá impecável lá. E vai lá, não esqueça, gente, de se inscrever e dar aquela cutucada para receber as notificações de mais um programa que vai ser amanhã do Thiago. Vai lá, viu? Valeu, vamos começar aqui com Geni Ilke Gonçalves, Chocolate Delícia. Aí, aí. Que isso, gente? O que é isso? Calma, gente. Ó, o cara ficou com vergonha aqui, gente. Luzinete, eita coisa maravilhosa, forró bom, parabéns, Espalha Brasa. Eita, as meninas animadas. Aí, aí. É isso aí. É o Thiago Fred. Geni Ilke, aqui só alegria. Opa, aqui também, também, viu? Aqui também. Tá igual aqui. Bom que a gente tá transmitindo essa alegria para vocês que estão assistindo. E vocês estão. Essa troca. Rochedo do Nordeste, esse atentado é demais. Ah, atentado é demais. Deve ser vocês aí. É o atentado do Zabumba? Deve ser atentado do Zabumba, né? Mas aqui é o Thiago Fred do Zabumba. Pedro Monteiro, forrozeiro. É dos bons. Grande Pedrão. Valeu, Pedro. Forte abraço. Zé Geraldo. Oi. Como o nome dos meninos. Como é o nome dos meninos aí? Thiago Fred, na Zabumba, que tá cantando, vocalista. Aqui na sanfona, Jorge do Rojão. E no triângulo, Alex Corrente. Opa, sou eu. Hoje a gente estamos conhecendo o trabalho do Thiago Fred, que está cantando aqui na Zabumba. Lá no canal do YouTube temos o Alex Corrente, que já veio aqui mostrar o trabalho dele. E o Jorge do Rojão também já veio aqui. Vai lá no nosso canal no YouTube, corre para lá. Depois do programa, logicamente. Agora vamos escutar o Thiago Fred. O Vitor Vitinho, Salvador Bahia, marcando presença também. É, deixa eu ver quem mais... Jorge Luiz, Porto Alegre, Rio Grande do Norte. E também, rapaz... Rio Grande do Sul, hein? Hã? É o Porto Alegre e Rio Grande do Sul, hein? É, então, Portal Alegre deve ser... Portal, ah, então deve ser Alegre, outra cidade. Então. É, não, é. Só pra dificultar. É, só pra confundir o cabo aqui. Tá lá no Rio Grande do Norte, essa cidade, Zé Geraldo. Um abraço, pessoal do Rio Grande do Norte. Também entrou aqui, valeu, rapaz, ele que foi também um dos entrevistados lá na festa do Mano Velho, Zé Geraldo. Quem dele? Você adivinha? Quem que é? Quem? Raimundo Nonato? Luiz Wilson, poeta. Luiz Wilson, forte abraço. Ele tá na Bahia, lá, hein? É, como é o nome do outro? Andrade? Andrade de Sertânia. Andrade de Sertânia. Estão lá em Vitória da Conquista. Forte abraço para todos aí, fazendo forró, que foi porreta lá o negócio. Abração, Luiz. Valeu, o seu vídeo tá já pronto, né? Os três vídeos já estão lá só para ser postados, Zé Geraldo. Tá show de bola. É isso aí, Zé. Diego Germano, manda um abraço aí para os meninos.
Alô, Diego Germano, pessoal do Coisa de Zé. Coisa de Zé. Coisa de Zé. Reginaldo Duarte, boa noite, meninos. Aê. Reginaldo. Boa noite. Valeu, Reginaldão, forte abraço. Gui Silva, que está em Sertânia, Pernambuco, ligada na gente. Júnior Blau Blau, grande Alex. Ô, que Reginaldo, aquele abraço. William Diniz, salve, meu mano. Mano de quem? William Diniz é meu mano, é meu amigo, é o cara que treina comigo lá. Eu tô ensinando muita coisa pra ele lá no treino da academia. Abraço pessoal do Toledo's Training também, que treina com a gente. Maravilha! O Kleber Gonzaga, eita, que precisa me convidar pra esse programa também, hein? Já tá convidado, Ale, o Kleber Gonzaga, Leonardo Milian. Ô, time lindo, parabéns. Alô, Léo. Leandro Matias, pergunta pro Thiago como fazer pra ser tão lindo. Olha. Leandro. Limpa direitinho aí a tela do seu telefone. Limpa direitinho a essa tela lente, do computador. Essa lente tá... Vai te ver. Deixou de ver. É, talvez seja a iluminação aqui do estúdio também. Pode ajudar. Eu tô pintei o cabelo hoje. É. Deve ser isso, né? O segredo é tocar a zabumba, velho. Esse é o segredo. Olha aí, Thiago. Tem um cabo aqui falando só. Muito bom a voz do Thiago. A voz de locutor. Bom cantor, Euclides da Cunha, Bahia. É aí. Muito obrigado. Valeu. O William Diniz, manda um salve aí pro Toledo's Training. Toledo's Training, a galera lá. Tá ali, tá ligada. É, Gui Silva, já mandei um abraço pra... Manda um abraço pra galera de Feira de Santana, na Bahia. Forte abraço a todos aí que estão ligados. É, William Diniz, Venâncio Dutra, boa noite a todos. Diadema na escuta, obrigado. É, Leandro Matias, pede pra ele cantar Menino Prodígio de Ari Lobo. Tá pedido. Vamos lá. Quem mais? Vamos de música. Vou fazer uma antes de fazer o Menino Prodígio, tudo bem? Vou fazer uma música do meu grande amigo compositor capixaba Luiz Massa, chamada Meu Vício é Você. Meu Vício é Você. Thiago Fred, o Espalha Brasa de hoje. Pense em mim quando eu não estiver por perto. Sei que dói, no final dá tudo certo. Teu calor, teu amor, que me faz falta essa distância me maltrata. Já conto o dia, conto as horas pra te ver. Só eu sei que eu passo sem você. E o perfume que deixou na nossa cama parece que aumenta toda madrugada. Sinto o calor do teu corpo, do teu beijo, da tua boca. Saudade, volta logo. Teu sorriso é um prazer, no seu colo vou viver. O meu vício é te querer. Pense em mim quando eu não estiver por perto. Sei que dói, no final dá tudo certo. Teu calor, teu amor, que me faz falta essa distância me maltrata. Pense em mim quando eu não estiver por perto. Sei que dói, no final dá tudo certo. Teu calor, teu amor, que me faz falta essa distância me maltrata. Já conto o dia, conto as horas pra te ver. Só eu sei que eu passo sem você. E o perfume que deixou na nossa cama parece que aumenta toda madrugada. Sinto o calor do teu corpo, do teu beijo, da tua boca. Saudade, volta logo. Teu sorriso é um prazer, no seu colo vou viver. O meu vício é te querer. Pense em mim quando eu não estiver por perto. Sei que dói, no final dá tudo certo. Teu calor, teu amor, que me faz falta essa distância me maltrata. Thiago Fred, do Espalha Brasa de hoje, nosso programa que tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo,
através do programa Vai Valorização de Iniciativas Culturais. Estamos de segunda a sexta-feira, das 8 às 9 da noite e das 9h30 às 10h30, trazendo amigos aqui para bater papo, para fazer música e virar essa grande sala de bate-papo, falando com o Brasil e com o mundo aí, através da internet, da nossa página no Facebook do Espalha Brasa e também da página do blog Nordestinos Paulistanos, do Leandro Salmorim, aquele cidadão que está aqui à minha direita ali, sentado nessa cadeira ali. Como ele está um pouquinho mais velho, agora ele está precisando sentar. O Zé Geraldo disse que põe lá um banquinho para aquele cabo, esse baiano aí. Feriado foi puxado. Feriado foi difícil. Não é, rapaz, que o ao vivo fica bem no pé da orelha aqui, ó, tampando tudo. Na hora que está ao vivo aqui, ó. O ao vivo fica em cima, se ele fica Entendeu em pé, tampa o cabra, bicho. Aí, ó. Aí, Alex. Aí eu falei, rapaz, e não atrapalhar o cabra bonito aqui também. Magela Vitor, boa noite aí, galera. Galera de BH também merece um abraço. Ei, lógico. Alô, BH Belzonte. Belzonte. A Jéssica Santangelo, esse time, coração. Olha aí. Mas, Jéssica, obrigado. Deva Anuragi, Cláudia Santos, tá lindo, parabéns pelo programa, obrigado. Minha tia. Titia, como entendeu, tá lindo. Sempre aparece, né, cara? Tá assistindo em casa. Beijo, família. Gleice Miranda, que linda música, parabéns. Luiz Amorim, boa noite, meninos. Vamos espalhar brasa no forró. Rapaz, você falou que viu o clipe dele, é isso? É, cara, lá no mar. Rapaz, drone pra lá, drone pra cá, tá? Um negócio do clipe. Regis tava moderno, lá então. Moderno. Moderno. Drone pra lá, drone pra cá. É. Regis presente. Regis do presente no clipe. Maravilha. O clipe do cara tá show de bola, cara. Leandro Matias, Jorginho, um dos melhores sanfoneiros do Brasil, hein? E do mundo. Eu concordo. Muito obrigado pelo elogio. Miquel Mestre está aqui com a gente. Jorginho também já virou sócio aqui do Espalha Brasa, né? Jorginho vira e mexe. Vim a semana inteira agora, hein? Que bom, hein? Que bom, hein? Venha mais. Alan Ferreira, um abraço do Jagunço, do Trio Soriano, para essa galera. Tamo junto. Alô, meu filho, aquele abraço. Falar com o povo aí, né, do Saborinho? Vamos lá, deixa eu ir aqui pra Bahia, rapaz. Ser baiano é massa. É massa. É uma página, é ser baiano parceira. É massa. Você parceira. Já aproveita e fala das outras páginas aí. É, né? Calma aí, Zé Geraldo. Vou falar primeiro, Maílson. É. Ele tá de olho aqui. É do Maílson. Ele pôs aqui, deixa eu até olhar aqui direitinho, Zé. Deixa eu ver o que ele colocou aqui. Já das festas de São João, cara. Deixa já eu ver. Tá rolando, né, Bahia? 66 dias faltando pra festa de São João, é falta isso mesmo? Falta pouco, hein? Aí, aí, chegando. Ele tá de olho, rapaz. Até menos, São João chegando. Acabou começa antes, né? 66 é muito tempo. É muito, eu acho, tô achando muito tempo. Rapaz, acho que tá em 22 de abril. Aí, abril, começo de junho já começa. Já tem umas coisas rolando. Ele tá contando tradicionalmente lá pro dia 20 de junho e tal. Mas dia de São João mesmo falta mais. É. Aí pode ser, essa conta procede. Pode ser. Vamos lá, Silvana Barbosa, lá do Rio de Janeiro. Beijos aqui do Rio pra essa galera massa. Alô, povo carioca. Bom danado. Leda Sampaio, ela pôs um coração vermelho. Aqui deve ser azul, não deve ser preto, não. Aí na hora que vai colocar lá, não aparece preto. Mas os dois corações aqui, tá? Valeu, Leida, grande abraço. Jean Aja. Será que é Aja? Aja. Aja que fosse. Aja. Salve para Lençóis na Chapada Diamantina. É, Lençóis. Aí o Jorge conhece. É o paraíso. É aí, Jorge. Minha terra. Tô chegando aí em junho, hein? Junho? Agora vamos lá na terra dos homens que fica lá naqueles prédios lá comandando o nosso país, lá de Brasília. Tem gente boa lá também, né? Tem gente muito boa. É lá só o que tem lá, tem gente boa. Tem boa pra caramba. Só lá naqueles lugares ali que tem uns que comandam nosso país, que eu vou te falar. Mas tá bom. Lúcia Reis, de Brasília, grande abraço, Lúcia. João Marcos Tigre, Bahia, Vitória da Conquista, aí abraçando esse programa Espalha Brasa. Valeu. Agora vamos lá pro Gentil do Ouro, Bahia, curta Gentil do Ouro. Obrigadão pelo carinho de vocês aí que acompanha o programa Espalha Brasa. Valeu.
Nossa Cultura, Nosso Nordeste, Rádio Nossa Cultura, lá do Pernambuco, História e Cenário Nordestino, da nossa parceira, nossa amiga Elielma Santos, da Secretaria de Turismo, lá de Panelas. Obrigadão pelo carinho, e vocês que também assistem aqui o programa Espalha Brasa através do História e Cenário Nordestino. Quem mais? Forró Nativa, do nosso parceiro Mano Velho, Mano Novo. Nativa na madrugada, só forró. Grande abraço, Mano Novo, Mano Velho, valeu. Deixa eu ver quem mais. Quem mais é? Tem mais não? Rádio Taperoá FM, lá na minha terra natal. É. E Rádio Aroeiras Digital. Aroeiras também, município da Paraíba. Queremos agradecer Obrigadão, a todos aí, gente, pela parceria em transmitir, retransmitir o programa Espalha Brasa. A Deva falou que o Thiago Fred, mamãe está curtindo o trio, viu? Obrigado, mamãe, te amo. Zé, deixa eu te mandar um abraço aqui, já que eu estou aqui na página do Ser Baiano é Massa. Sim. É, Marcos Nascimento, de Planaltina, no Goiás, também ligado aqui no programa. É, Toca Forró Solado, Marcos Nascimento. Opa! E o Marileuza Leles, adoro esse programa, parabéns. João Vitor, Forró Pesado, só gente do bem. Enfim, tem alguns comentários que não vai dar pra... Wesley Júlio, Biscoito do Cavaco na área. É isso? Aí, biscoito. Abraço aos amigos Fred, Jorge e Alex, parabéns. Junho a gente se encontra, Biscoito. Julho a gente se encontra, Biscoito. Você deve estar em Itaúnas também. Julho. Lá em Itaúnas. Mas, gente... Acabou-se o que era doce. Fredão, Thiago Fred, obrigado pela sua vinda aqui. Eu que agradeço. Vou mostrar seu trabalho, a galera tem um pouco mais de contato com a sua obra, né? Muito demais estar aqui com você, com o Leanderson. Obrigado. Não errei do nome, você vê? É difícil, é exótico. É exótico. Você não fala nada. Muito bom estar aqui com vocês nessa noite. Segundona, pós-feriado, dia do descobrimento do Brasil. Muito bom. Tamo junto. Muito feliz de estar aqui. Vamos de saideira? Alex, dá um tchau pra galera. Gente, Jorginho. Tchau, gente. Beijo, mãe que tava me assistindo. Beijo, mãe, beijo, tia, beijo, Olavo. Minha irmã também deve estar assistindo. Trulubião lá da Serra tava aí ligado. Vai. Já deu tchau pra galera, né, Alex? Valeu, obrigado, Thiago. Jorginho, valeu, obrigadão pelo carinho sempre aí. Tamo junto. Foi um show. E obrigado vocês, gente, pelo carinho aqui com o programa Espalha Brasa. Comigo, Leanderson Morim, com Zé Geraldo, do Espalha Brasa e Nordestinos Paulistanos. Fica com Deus. Parabéns, Brasil, 519 anos. Hoje é dia do descobrimento do Brasil. Valeu! Voltaremos amanhã, 8 da noite. Thiago Fred, bora! Foi lá em casa, nasceu um menino homem. Já escolhi seu nome, vai ser Jeová. Pela falta dos padrinhos, eu vou convidar. De nobre do catete presidencial. De nobre do catete presidencial. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Não é babá que suporte lidar com ele, porque a menina é forte, faz dela brinquedo. O garoto é manhoso quando avista a vó. Eu tô ensinando a ele jogar futebol. Ele é jogar futebol. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Eu creio que ele vai ser um grande artilheiro na seleção brasileira, na Copa do Mundo. Vai ser primeiro, sem segundo pra cabecear. Chuta forte com os dois pés, melhor que o Neymar. Chuta forte com dois pés, Neymar. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Nessa altura minha gente, eu devo melhorar. Meu filho tendo dinheiro, eu posso luxar. Eu vou andar de Cadillac pra lá e pra cá. E morar no palacete lá em Paquetá. E morar no palacete lá em Paquetá. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal, sinal. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Eu creio que ele vai ser um grande artilheiro na seleção brasileira.
brasileira na Copa do Mundo. Vai ser primeiro sem segundo pra cabecear. Chuta forte com os dois pés, correr e driblar. Chuta forte com os dois pés, correr e driblar. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal. Ele tem um nó na goela, é sinal, sinal de ele homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Ele tem um nó na goela, é sinal de homem. Espalhou? Cortou?